Fala pessoal, beleza? Aqui é o White, sejam bem-vindos ao Portal Central. E hoje no Central Point eu vou te contar as últimas notícias do mundo dos games. Lembrando que todas essas notícias também estão escritas no nosso site, tá? Eu vou deixar na descrição e também um comentário fixado com todos os links de cada notícia para você ler no nosso site. Vamos começar falando de coisa boa, que é jogo grátis. O For Honor, galera, tá grátis para você poder pegar na Steam, isso mesmo. A Ubisoft já tinha liberado o game na Uplay para você conseguir ele de graça, depois liberaram também para os consoles e agora chegou na Steam, tá? Lembrando que o jogo vai estar disponível grátis a partir de hoje, dia 24, até a próxima segunda-feira, dia 27. Então tem um tempo aí para você conseguir pegar ele, tá? Lembrando também que as outras versões, você vai ganhar a versão básica grátis, mas se você quiser comprar as DLCs, tá em promoção também. Tem a edição Deluxe por R$45 e a edição Gold por R$49. Na verdade, R$50, só que tá R$49,99. Passando agora para Red Dead Redemption 2, o game já tá para chegar a data de lançamento aí, vai lançar dia 26 de outubro desse ano, então tá bem perto. E temos uma notícia muito boa para os fãs brasileiros. O game anterior, o primeiro game, ele não tinha tradução, não tinha legenda, não tinha dublagem em português. Ela comenta que devido ao número grande de fãs, eles vão colocar essas legendas localizadas em português. É uma ótima notícia. Agora você vai poder entender toda a história, caso você não tenha aptidão com o inglês. Falando em próximos lançamentos, vamos falar agora de Shadow of the Tomb Raider, porque liberaram uma nova gameplay muito interessante. Shadow of the Tomb Raider, né, que vai lançar agora mês que vem, 14 de setembro. E nesse gameplay mostra como a Lara consegue se comportar na floresta. Ele mostra bem aquela parte stealth do jogo, tá? Então é bem interessante. Se você quiser dar uma olhada na gameplay completa, é só entrar no nosso site que todos os links estarão na matéria. Outro game que foi revelado gameplay nova foi Forza Horizon 4. 10 minutos de gameplay revelado lá na Gamescom 2018 que tá rolando. O game vai ser lançado, né, dia 2 de outubro, tá bem próximo também. E nesse vídeo mostra diferentes modos e diferentes pistas, né? Porque o jogo ele vai ter essa pegada de clima dinâmico, de estações dinâmicas, né? Como por exemplo, se você estiver no inverno, você vai poder andar por cima do rio que congelou. Isso é bem interessante. O game também vai trazer outras novidades. A gente vai trazer aqui pro canal tudo pra vocês sempre que tiver uma outra novidade. E se você quiser assistir essa gameplay, é só entrar no nosso site. Outro game que a gente teve novidades foi Assassin's Creed Odyssey, que vai ter o lançamento dia 5 de outubro. A IGN, né, postou uma gameplay onde o protagonista está lutando contra uma medusa, né? Assassin's Creed, nesse Assassin's Creed vai ser ambientado na Grécia Antiga, então ele vai trazer esses elementos de mitologia grega. Eu achei bem legal, o combate tá muito legal também, a mecânica, então dá uma olhada lá no site na gameplay, caso você se interesse pelo Assassin's Creed. E a última notícia de hoje, galera, eu quero falar com vocês sobre Cyberpunk 2077. Que é o jogo aí que a galera tá hypando muito. Eu particularmente também tô muito hypado por ele. Eu quero ver gameplay, quero ver novidades. Então, temos uma novidade muito boa pra falar pra vocês. Durante uma entrevista na Gamescom, um dos produtores do Cyberpunk 2077, ele comentou que o jogo já está jogável do início ao fim. Ele falou exatamente isso aqui, ó. O jogo está jogável do início ao fim. Ainda não possui todos os recursos apropriados, não foram feitos testes ou correções de bugs, mas visualizar a história é um passo crucial no processo de criação de um game. Isso é muito bom, galera, porque se o game já tá jogável do início ao fim, pelo menos a história, a gente percebe que o game pode ter uma data de lançamento e gameplays reveladas em breve. Muito se especulou, né, depois da E3, que Cyberpunk seria um game de próxima geração, mas pode acontecer que lance antes mesmo do que a gente imagina. E aí galera, qual notícia você mais gostou? Comenta aqui embaixo, não esquece de entrar no nosso site, não se esqueça também de se inscrever aqui na Central e deixar o seu like. Valeu galera, tô indo nessa, fui!